O que saiu de errado? Em vez de utilizarem um método contraceptivo seguro, os dois decidiram arriscar. Ele prometeu tirar antes de atingir o orgasmo. Mas mesmo que ele tivesse conseguido, o líquido liberado antes do orgasmo já contém espermatozoides. Você pode não senti-los, mas eles podem engravidá-la. Nunca é demais repetir. Tirar antes é o método menos confiável. Na relação sexual, milhões de espermatozoides são liberados dentro da vagina da mulher. Os espermatozoides nadam rapidamente através da vagina e do útero até as tubas uterinas, onde encontram e se fundem com o óvulo feminino. Uma vez que o óvulo foi fecundado, esse viaja para o útero, implantando-se na sua camada interna, que foi especialmente preparada para receber e alimentar o embrião, que se transformará em um bebê. Nesse caso, a camada interna não se descama. Por isso, um dos primeiros sinais da gravidez é que a menstruação não ocorre. Ai, não sei por que mulher tem que ficar menstruada. A cada 28 dias começa tudo de novo. Você devia ficar feliz. Teu ginecologista indicou a pílula certa pra você, agora a tua menstruação, teu ciclo é regular. O ciclo menstrual dura cerca de 28 dias. Todo mês, a camada interna do útero se descama, causando um sangramento que é chamado de menstruação. O ciclo se inicia no primeiro dia da menstruação, quando alguns óvulos nos ovários começam a amadurecer. Ao mesmo tempo, a camada interna do útero começa a crescer. Em algum momento entre o dia 12 e 18 do ciclo, um dos óvulos alcança a maturidade e é liberado do ovário. Esse evento é chamado ovulação. O óvulo flutua até a extremidade da tuba uterina, entra nela e viaja até o útero. Se o óvulo não foi fecundado por um espermatozoide no caminho, ele se dissolve quando chega ao útero. Cerca de 2 semanas após a ovulação, a camada espessada do útero se desfaz e descama novamente. Então o ciclo menstrual começa outra vez. É, mas na tua época você usava a tabelinha, né, mãe? Saber quando a menstruação vinha era mais importante. É, mas a tabelinha não funciona direito, não. Você e sua irmã são frutos da tabelinha. Como é mais difícil de engravidar antes, durante e alguns dias depois da menstruação, alguns casais se orientam pelo ciclo menstrual para determinar quando é mais seguro ter relação sexual. É preciso lembrar que o corpo da mulher não é uma máquina. A duração do ciclo varia de um mês para o outro, principalmente no caso das adolescentes, o que torna muito mais difícil determinar o período seguro. Por isso, a tabelinha também não é um método contraceptivo seguro. A minha menstruação está atrasada. Médico? Não, eu tô com medo. Que nervosa. Nervosa eu? Não, eu tô apavorada. Não adianta falar isso agora. Eu não tô te culpando de nada. Eu só tô dizendo que você podia ter sido um pouco menos teimoso e podia ter usado camisinha. Outra maneira de evitar a gravidez é não deixar que os espermatozoides cheguem à vagina usando uma camisinha. Em alguns países já é utilizada a camisinha feminina, que deve ser colocada pela mulher. A camisinha é um revestimento de borracha fina que deve ser desenrolada sobre o pênis ereto antes que entre na vagina. Quando o homem ejacula, os espermatozoides ficam presos na camisinha. As camisinhas são bem confiáveis como método contraceptivo, especialmente quando usadas com um creme espermicida. Tchau, meninas. Tchau, boa aula, hein? Ah, juízo, hein? O pessoal do colégio tem maior preconceito com camisinha. Eles acham que nunca vai acontecer nada com eles. É, eu sei muito bem como é que é esse papo. Ei, não entra nessa, não. Você precisa se cuidar muito pra não engravidar. Qual é o problema? É que minha menstruação não veio.
Ai, meu Deus. Eu tô arrependida de não ter tomado pílula. A maioria das minhas amigas da minha idade tomam.